Aê, mulherada, hein? Que pensa melhor. Até parece que nasceu pro piloto. Nossa, é muita emoção, gente. Eu tô terminando até agora. Muito isso bom. Isso aí se chama sorte de principiante, meu irmão. É o vulgo cagada. Você, hein, Manuela? Botei mó grana em você. Agora eu vou passar o resto do mês comendo pão com mortadela. Não valeu. Essa garota roubou no final. Tá louca? Que roubei? Tu me ultrapassou pela direita. A gente vai ter que correr de novo. Assim não dá, né? Pelo amor de Deus. Viaja, Manu. Até parece que tem lei de trânsito pra racha, garota. Presta atenção. Vai me multar porque eu passei de 80 agora. E a quantidade de vezes você me jogou pra fora da pista, viu, sócia? Ganhei. Olha só, a Beatriz ganhou e é isso. Relaxa. Roubando, né? Assim qualquer idiota fez. Aí, Manuela. Perdeu, neném. Agora tem que pagar cinquinho na mão da mamãe aqui. Tá devendo.